Salve, torcedor atleticano. Bora vá comigo nas obras da Arena MRV. Pessoal, amanhã desse sábado, 29 de maio de 2021. Agora são 10 horas e 44 minutos da manhã. Vamos subindo por aqui. Vou passar aqui pelas árvores para mostrar uma das perguntas também. O pessoal me perguntou agora cedo, estava olhando os comentários do canal por ali. Perguntaram para onde foi aquela escada que nós mostramos sendo erguida ontem. E como por um problema médico de família, não pude retornar aqui à tarde, não consegui mostrar a instalação por aqui. Tem uma verificada ali embaixo. Vamos passando mais próximo aqui das árvores. O pessoal acaba gostando também dessas tomadas mais próximas. E nas árvores a gente pode chegar um pouco mais perto do que da própria estrutura, né? Estamos aqui na lateral, próximo à portaria 3. Eu estou do outro lado da Via Expressa, mas posso apostar com vocês que deve ter alguém dando uma fiscalizada na obra por aqui, ó. Não, só porque eu falei, não tem ninguém, ó. Normalmente dia de semana fica mais movimentado, com os atleticanos observando a obra aqui por cima, pelo portão da portaria 3, só porque eu falei, não tem ninguém. Como o caminhão da massa tá aí hoje também, daqui a pouco vou até finalizar o vídeo lá dando um alô pro Rubério. O caminhão da massa tá por lá, eles devem estar observando a obra lá por cima do caminhão, que é a melhor vista que você pode ter da obra por aqui. O caminhão do meu amigo Rubério faz esse trabalho fantástico lá, permitindo que o pessoal acesse o caminhão por ali, ó. As lajes foram instaladas por aqui, com aqueles vãos que em algum momento ficam também. Mas deixa eu ver aqui. Depois a gente percebe que em alguns locais as lajes têm espessuras diferentes, ó. Se você perceber na de baixo, pode ser que instalaram nessa ordem, porque foi a ordem que as peças chegaram, para depois virem instalando as outras ali, preenchendo todos esses gaps, né, esses vazios ali, esses espaços que ficaram entre as próprias peças. Deixa eu confirmar a posição aqui, se não tem ninguém mandando bronca aqui para cima, nem plataformas que vão subir por baixo de mim aqui, porque o pessoal perguntou para onde tinha a escada e a resposta está aqui: a escada veio para cá. Um local bem estranho, né? Não imaginei que ela fosse instalada nesse local. Ela segue um padrão diferente da torre da escadaria por ali. E nesse local ela liga dois níveis de arquibancada: o nível da arquibancada inferior com o nível da arquibancada dos camarotes, nível dos camarotes ali. Então vou fazer a ligação entre esses dois patamares aqui. Não consigo ver se tem cabos, então não posso me aproximar tanto, né? Então tá aqui, ó. O pessoal perguntou. Então aqui está o trecho de arquibancada que foi instalado ontem, né? E a manobra para chegar com essa peça no lugar foi fantástica por ali, unindo dois pavimentos aqui, o pavimento inferior e o pavimento dos camarotes. Pode-se perceber que há um limite ali em cada um dos degraus. Pode ser que ele seja preenchido com algum material, uma pedra ou o próprio concreto, porque ele não vai ficar assim, né? Se perceber ali, é uma beiradinha. Tem até um dos degraus danificados ali, provavelmente pelo içamento, né? É normal quando se trabalha com as peças desse tamanho, pode ser que aconteça alguma coisa nesse sentido. Nesse momento, eu estou percebendo uma certa movimentação aqui também no entorno do carro. Mas eu acho que não é nada, né? A gente tem que ficar atento o tempo inteiro, né? Não sabemos a intenção das pessoas. O rapaz chegou aqui e vou olhando, que ele me viu, que ele foi, acho que ele veio conferir porque os vidros são abertos, né? Eu tô aqui dentro, ele deu uma olhada aqui bem na minha lateral aqui e saiu de novo. Acho que ele veio conferir se tinha alguém aqui. Mas de certa forma ele andou um pouquinho e permaneceu ali no muro, né? Mas não dá bobeira não. Vamos continuar o trabalho aqui, mas com um olho no gato, outro no peixe. Pessoal, aqui as arquibancadas inferior dos camarotes já foram concretadas, acompanhando esse processo há algum tempo.
A gente está aguardando o início aqui na parte de cima, né? A gente sabe que essa primeira já foi concretada, mas tem dois lances ali, dois dali para frente, ó. Ainda falta completo, mas como as telas ainda não estão preenchendo o solo totalmente, ainda deve demorar um pouquinho mais. E agradecer aí, eu não vou saber quem foi que respondeu ontem. Eu perguntei o que seria aquilo ali, ó. Me disseram que era para erguer o concreto ali com o guindaste ou com a grua, né? Me explicaram a funcionalidade daquela peça. Obrigado mais uma vez aí. Acaba que sendo os comentários uma das minhas maiores fontes de informação por aqui. O pessoal acaba explicando tudo pra gente. Eu não consegui mostrar, essa peça subiu com a grua. E me disseram que seria para distribuição do concreto ali. Ela é suspensa ali com a grua, com o próprio guindaste. Mas vamos aguardar, ainda não vi essa peça funcionando não. Então, pessoal, eu vou aqui encerrando o vídeo de hoje também. Tá corrido para mim hoje. Vou voltar pro hospital daqui a pouco. Dar uma passada em casa, tomar um banho e voltar para lá. E por aqui eu vou encerrando mais um dos vídeos de hoje. Vamos dar esse giro aqui pela parte traseira do estádio, a parte da torcida visitante. Que se você não for um atleticano, é bom que você conheça. Porque logo ali à frente também está o meu amigo Rubélio, com o caminhão da massa. Acredito eu que seja o caminhão da massa logo ali, ó. Vermelho. Não, não é. Nossa, não é. Olha também o que o atleticano não faz para acompanhar o estádio. Achei que de longe fosse o caminhão da massa. Mas o rapaz está ali, ó, do alto do seu baú, acompanhando as obras aqui por cima. Em cima aqui da estrutura. Opa, deu um alô lá. Deixa eu chegar lá pertinho. Como ele me cumprimentou, foi amistoso. Eu vou dar uma cumprimentada nele aqui também, ó. Aqui, ó. Vou balançar o drone, ó. Ele também cumprimentou. Então, um abraço para você. Eu não te conheço, mas um abraço para você que está acompanhando a obra por aqui também. E vamos fechar lá no meu amigo Rubelo. Vou percorrer tudo isso aqui. Esse restinho de bateria que me falta para a data de hoje, vou percorrer todo esse caminho antes que ela comece a apitar, para mandar um abraço ali pro Rubélio do Caminhão da Massa. Se você quer vir aqui nos finais de semana acompanhar a obra, com certeza o Caminhão da Massa é o local que você deve vir. Principalmente foi os domingos, que o centro de experiência não funcionou aos domingos. E tá aqui, ó, o Caminhão da Massa com os seus atleticanos ali. Ali na frente tá meu amigo JP, dentro das miniaturas também. E o pessoal tem perguntado sobre os bonés. Eu também tô deixando ali com o JP, ó, o meu boné pretinho lá em cima do capô. Se você quiser comprar o boné do canal aqui, ó, procure o JP, ó. O pessoal assinando, eu vou assinar também, ó. Vou tentar chegar aqui e fechar esse vídeo homenageando aqui o seu Roberto. Só tem que tomar cuidado com os fios aqui, né, Roberto? Senão pode dar ruim, ó. Então o pessoal tá por aqui, vou chegar aqui por aqui pertinho. Ó, já tô até com o manobrista ali, ó. Então, se você quer visitar a obra, acompanhe o caminhão do seu Roberto. E se você quiser, vou pedir para acenar aqui, ó. Aí, balancei o drone aqui, balançar de lá. E se você quiser um boneco do canal, é lá. Ali no carro do João Paulo, que também vende as miniaturas do Galo, que você vai encontrar. Lembrando, pessoal, vou voltar aqui para o ponto de origem antes que comece a ficar apertado o tempo aqui. E falando para você, segunda-feira provavelmente eu não farei vídeos aqui na obra. Tenho um compromisso de saúde, vou fazer um procedimento, talvez na terça eu volte, torcer para tudo dar certo. Um grande abraço para todo mundo. E se gostaram desse vídeo e de todos os outros também, né? Deixem um like, se inscrevam e compartilhem esse material, cara. É muito importante para a gente continuar gerando esse conteúdo de qualidade, de atleticano para atleticano. Um grande abraço e até o próximo voo.